Então falei pessoal, bem-vindos a mais um vídeo da Dead by Daylight. Hoje pra gente jogar aqui com o Fredoz, nosso querido Fred Krueger. Já foi um dos killers mais fortes do jogo, um dos. Hoje em dia ele tá meio fraco, recebeu alguns nerfs ali, recebeu um buff, depois nerf. E agora ele tá bem meio de tabela aí, tá um killerzinho bem meio de tabela. Ainda na minha opinião, um dos melhores killers pra você comprar aí licenciados. Hoje a gente vai fazer uma buildzinha um pouco diferenciada nele. Quero fazer uma buildzinha totalmente focada em anti-looping, velho. Tudo que for possível pra quebrar pallet, evitar pallet, trancar janela, etc, etc, com o nosso Fredolas, vamos ver se vai dar bom. Inclusive eu vou forçar um mapa que vai ser o The Game, beleza? Que tá cheio de pallet, a gente sabe que The Game é uma pallet em cima e trocentas embaixo e trocentas em cima, né? É aquela coisa. Bom, vou mostrar a buildzinha aqui pra vocês rapidamente. Não esquece de abrir a descrição aí, pessoal, clicar no primeiro linkzinho pra não perder as lives, tá, pessoal? Livezinhas na Twitch lá, segue lá no Twitch pra não perder as livezeiras, beleza? Graças a todo mundo que cola lá sempre, dá os beats, donate, ajuda demais todo mundo, tá, pessoal? O pessoal pede desafio e tudo mais, quero trazer alguns vídeos ali que o pessoal fez donate desafiando e tudo mais. Mas vamos lá, vamos pra buildzinha, sem mais enrolação, partiu. Tô levando Enduring ou Resistência. Cada vez que eu sou atordoado por uma pallet, ou seja, sou stunado por uma pallet, esse stun é reduzido em 50%, então eu volto 50% mais rápido desse stun. Tô levando Bamboozle, cada vez que eu pulo uma janela, todo mundo já sabe, essa janela é trancada por 16 segundos e eu pulo ela 15% mais rápido. Tô levando Spirit Fury pra gente combar com o Enduring, cada vez que eu quebro duas pallets, a terceira que me stunar quebra instantaneamente pela entidade, correto? Então combando aqui com o nosso querido Resistência, a gente vai voltar muito mais rápido depois que o pessoal aí quebrar essa pallet instantaneamente na nossa cabeça. E obviamente tô levando Força Brutal pra gente quebrar pallets 20% mais rápido, então o Fredão vai chutar pallet 20% mais rápido e vai quebrar essas pallets obviamente 20% mais rápido. Beleza? Bom, o mapinha que eu levei aqui foi o The Game, acho que era o único que eu tinha do The Game, era assim o meu único mapa. O pessoal, se eu não me engano, nessa partida já foi gravada, o pessoal tentou forçar Random Field e graças a Deus o jogo deu preferência pro nosso querido The Game, que ainda assim é um mapa forte pra Survivor, hein? Não é porque não caiu Random Field que The Game é um mapa fraco, The Game ainda assim é um mapa muito forte pra Survivor. Beleza? Bom, espero que vocês curtam a partidinha. Vocês vão ver ali que eu tive que administrar muito a partida, porque sem Gen Control é muito difícil de jogar, velho. DBD atualmente sem nenhum perk de Gen Control é muito difícil. Então é isso aí. Deixa o like, comentário também ajuda bastante, pessoal. Comenta bastante, nem que seja um A, um B, um C, que ajuda demais, tá? Grande abraço. Valeu, falou e eu fui. Segue na Twitch, link na descrição. Meu pai, botaram de novo o Random Field, cara. Meu Deus do céu, velho. Meu Deus do céu, Random Field, cara. Tomara que caia The Game. Eu sei que The Game também é forte pra caramba pra Survivor, mas tem bastante pallet, tá ligado? Eu quero focar mais nas pallets. Mas eu tô sentindo que vai cair Random Field, cara. Quase certeza que vai cair Random Field. Obrigado! Eu tinha que falar, mano. Eu tinha que falar. Mas calma, calma, calma. Ainda é um mapa forte pra Survivor, no geral. Ainda é um mapa forte. Eu não vou abrir essa porta aqui. Vou deixar aqui como um local morto, vamos dizer assim. Ok, já vi a primeira mina. Ainda não enfrentei isso com ela. Eu sei que ela não tá acordada. Nice. Já pega aqui a primeira stack do Spirit Fury. Ó, ela tá indo pra zona morta, ó. Ah, não, não é aqui não. Dead Hard, talvez. Eu vou arriscar um DH. Ok. Eu ia arriscar um DH, velho. Se ela tivesse, ela dava, passava pela pallet e dropava. Preciso fazer chases rápidas. De fato, tinha gente aqui. Subiu, ok. Ok, eu aceito essa pallet. É uma ótima pallet. Vamos nessa Claudette que tá meio perdida aqui, vai. Esse gen já tá 25% ali, mais ou menos. Boa. Ótimo, ótimo, ótimo. Boa, é isso que eu queria. Dead Hard. Vou chutar por chutar. Não vai ter como essa mina me cegar. Eu acho que ela nem tá com lanterna. Acho que ela tá com um kit médico. Preciso de um gancho.
Vai aqui mesmo. Ok. Estão terminando esse gen aqui. Preciso impedi-los. Ok, mano. Ok, tá dando a volta. Ok. Essa mina vai ser só dropar, velho, pelo visto. Vai só dropar. Não que ela não possa ganhar o jogo só dropando, né? Porque esse mapa aqui todo mundo sabe. Ok. De certa forma, eu preciso dar uma controlada no Gens também. Já que eu não tenho Gen Control, eu vou ter que usar meu Killer pra fazer isso. Não. Pra lá a gente não vai, não. Ok. Eu aceito perder esse gen aqui, vai. Eu aceito. Não vai ter o que fazer. Mas eu quero stacks também, né? Peraí, stacks não, eu quero... deixar o pessoal machucado. Ah, ela não me tirou esse coisa, velho. Ok. Os caras tentaram forçar Renault Field, agora estão quebrando gancho. SWF isso aqui, mano, eu não olhei perfil. Talvez. Ok. Oi. Não, não vale a pena. Aquela sala do Jigsaw ali, vocês têm que evitar o máximo possível, velho. Se vocês forem lupar a sala do Jigsaw, vocês estão ferrada. Ok, tô com o Spirit Fury ativado. Nice. Vai me dropar essa também? Ok. Ok. Ela tinha DH ainda, de fato. Ok, mais um gen. Dois geradores, quatro ganchos. Ok. Ó, o Pop jogando aqui agora. Pula. Ok. Mais um gen. Dead hard. Ok, já esperava. De fato, ela tinha DH, mano. Ela não usou na primeira vez. Talvez ela acreditasse que chegasse sem o DH na polish. Minhas chases estão sendo bem rápidas, cara. Mas os geradores estão sendo mais rápidos. Nice, mano, que maravilha que essa mina... Ai, Killer precisa disso, velho. Erros. Contar com erros de sobreviventes. Ah!
Agora eu vou focar essa mina aqui, velho, pra tirar ela do jogo, mas se eles colarem no Jin ali de novo, eu tô ferrado. E é o que eles vão fazer, se eles não forem burrinhos. Ah, mano, não achei que ela ia camperar essa pallet. Boa que ela só saia. Essa mina tem DH ainda. Jogou mal. Não, não vou cair nessa jogada aí, mano. Que bom que ela não tá... Eu não sei porque que ela não correu nas paletas. Ok, os caras preferiram se curar. Vamos lá pra baixo. Eu não sei se é aqui ou é ali, velho. É aqui, beleza. Acertei o Jin. Giva ela, volta no Jin. Entrega o Jin e pega essa mina aqui, velho. Que ela morre. Dead hard. Dead hard. Dead hard. Isso. Entrega o Jin e pega essa mina aqui. O cara tá doido pra quebrar o gancho. Nice. Agora eu tenho info dessa Claudette. E posso conseguir um 3K. Ok, achei que ela ia acampar. Beleza, eu tenho Spirit Fury ativo. Nice. Sabia que ela ia ter DH ainda. Opa, a Hatch ali, velho. Caralho, vi desastre, meus parceiros. Se os caras tiverem chave ou arranjarem qualquer tipo de chave, é GG. Só que eu considero 4K escape de chave, tá? Eu não considero escape de chave escape mesmo, tá? Muitos streamers também não consideram. Tô ouvindo. Ela troca gancho. Ok. Não sei se tem BT. Esperar o DH dela. Ok. GG. Tentaram forçar a Random Field. Caiu o meu mapa. Ainda é um mapa muito forte com trocentas pallets. Vou esperar o DS dessa mina aqui. Aço, aço, aço. Fecha a hatch aqui. Ok. Fazia tempo que não saiu um videozinho de Fred no canal. Tá aí um Fred anti-looping, velho. No mapa das pallets. Ok. Três consoles. Talvez esses três consoles estejam juntos, eu não sei. 32K, hein, basicamente. 32Kzinho. Bom, guys, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Não esquece de deixar o like, subscrever, comentário. Abre a descrição e clica no primeiro link pra não perder as lives, tá, pessoal? Segue lá no Twitch. Um grande abraço a todos vocês, tudo melhor sempre. Comenta no vídeo também que ajuda bastante, tá? Se você assistiu até aqui, deixa um comentário que também ajuda muito. Qualquer coisa que você comentar, um A ali já tá bom. Valeu, falou e eu fui!